Olá, o meu nome é André Gomes, sou médico no distrito de Porto Alegre e estou a fazer este vídeo para mostrar o meu apoio à CDU por dois motivos. O primeiro, por viver e trabalhar num distrito do interior do país, facto que não impediu os deputados da CDU no Parlamento Europeu de marcarem presença neste território, preocupando-se com os problemas de quem vive e de quem trabalha no distrito de Porto Alegre, provando assim que não existem portugueses de primeira e portugueses de segunda. Foram os únicos eurodeputados a marcar presença no distrito de Porto Alegre. Um segundo aspecto prende-se com o facto de eu ser profissional de saúde no Serviço Nacional de Saúde. A CDU tem estado na linha da frente com um conjunto de propostas para defender estes profissionais, como a valorização das grelhas salariais, a defesa das 35 horas para todos e a possibilidade de se criar um regime de dedicação exclusiva para aqueles profissionais que, querendo trabalhar em exclusividade no Serviço Nacional de Saúde, possam ser beneficiados por isso. Para a CDU, o Serviço Nacional de Saúde, ao contrário do que comanda a linha neoliberal da União Europeia, o Serviço Nacional de Saúde é um aspecto fundamental, é um pilar central do Portugal de Abril que queremos construir, um serviço público de qualidade para todos. Não é isso que o atual governo PSD-CDS defende? Pelo menos podemos assim ver pelo seu plano de emergência para salvar o Serviço Nacional de Saúde, que não tem uma única linha sobre promoção da saúde, valorização das grelhas salariais, tem sim as mesmas medidas de esvaziamento do serviço, com incentivos avulsos e a possibilidade de criação de centros de saúde geridos por entidades privadas. Não é assim que vamos salvar o SNS. O plano de emergência é votar na CDU. Vamos dar força a quem nos dá força. Vamos dar força à CDU.